Sai paragem. Número 4. Para a vossa segurança, não se afaste dos limites da plataforma.
Перед вас з'явилися клінички з фашки, дуже клінички, проти форми. Fíjate. Motor a reboque, motor. Bastante fixe. Aqui com dois cavalos aqui. Não. Causados.
quanto o quê? E pronto, o que eu estou vendo? Eu vi se eu meto a frente da boca lá, assim, vamos para o quê? Pois é. Thank you.
aquilo que vocês estão. Olha, é que está muito bonito. Thank you.
Senhores passageiros, contrariamente à afirmação que está, o comboio regional, sempre regional, procedente de Tomar, com destino a Lisboa, Santa Apolónia, da entrada pela linha número 4, pedimos a vossa compreensão pelos incômodos causados.
comboios, atenção à distância.
das sind Allerkennungsformen.